Oi, pessoas, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, pois comigo está tudo ótimo. Bom, gente, no conteúdo do vídeo de hoje, como vocês viram aí pela capa ou pelo título, personalizando meu celular sem falar a palavra gente. E bom, pessoas, se vocês já gostaram, deixa o seu like aí abaixo e se inscreva no canal aqui pra gente bater a meta de 60 inscritos e afins. Muito obrigada pelas visualizações ao total. 1121. Bom, gente, se vocês quiserem, passem nesse vídeo, que eu ficaria muito agradecida. Bom, gente, não começou, então posso falar. Mas se caso eu falar a palavra gente, vocês coloquem nos comentários, porque eu sou muito distraída, ok? Então eu falo gente do nada, entendeu? Enfim. Aí é só vocês colocarem no comentário, mas se caso eu falar a palavra gente, a personalização vai continuar ainda, ok? Não vai terminar na metade, né? Porque senão vai ficar meio ruim, né? Assim, é afins. Ok. Já começou. Então, bora lá. Enfim, eu já tenho aqui já o wallpaper, ok, pessoas? Só que eu estou em dúvida, porque tem esse também. Ó, gente, a mesma coisa do gravador. Uau, mesma cor. E tem esse. Eu vou testar um de cada um pra ver como que fica, pessoas. Meu Deus, será que eu falei a palavra gente? Não sei. Mas vamos lá, né, pessoas? Quase que eu ia falar gente, meu Deus. Enfim. Não, gente. Não gostei muito. Agora vamos ver esse. Eu acho que eu vou ficar com preto. Também não gostei. Ok. Meu Deus. Será que eu falei a palavra? Enfim, né? Mas coloquei nos comentários se eu falei. É bem complicado, pessoas. Bom, meus amores, acho que eu vou gostar. Porque minha cor favorita é preto. Então, tipo, ficou bem bonitinho. Mas é assim. Eu vou procurar um aqui pra ver. Já vem. Bom, eu vou procurar junto com vocês. E afim de pessoas. Eu vou pesquisar aqui. Wallpaper. Among Us. Meu Deus, gente. Nem percebi que eu servi isso. Among Us. Assim não vai mostrar muito. Vou colocar éstico. E afim. Enfim. Pink, vamos supor. Tá, gente, mas se for éstico, vai ser assim, sabe? Com um monte de coisinha, tipo... Eu não vou gostar muito, eu acho. Mas enfim. É melhor tirar o aéstico e colocar uma gloss pink. Rosa, no caso. Meu Deus, gente, olha esse. É bom, né, mas... Bom, gente, talvez pode ser aquele mesmo. Ah, gente, já sei, cut. Não adianta. Ah, esse aqui é fofinho. É um pouco fofo, né? Enfim. Eu acho que eu vou colocar esse daqui. Tá bom, pessoas? Prontinho. Mas eu não sei se vai ficar bom. Se caso eu procurar algum, eu volto com vocês. Bom, gente, vai ser esse daqui, ok? Agora eu vou mudar a barrinha do Google. Como vocês podem ver, eu demorei um pouco. Mas enfim. Bom, gente, eu vou escolher uma cor rosa. Uma cor rosa bem clarinha. Cor sólida já tá. Ok, meus amores. Eu acho que eu falei a palavra gente. Eu percebi isso, né? Mas enfim, mesmo assim,
a personalização continua. Acho que não tem nada pra me colocar, porque os vídeos já digo mais outros são esses mesmo. Mas eu acho que eu vou colocar alguns apps aqui na tela inicial. Eu não sou muito de colocar, mas enfim, agora eu vou colocar gravador, o WhatsApp, o YouTube, o YouTube Studio, o Gboard. Gente, meu Deus. Desculpa se eu tá falando meio baixo, pessoas, porque vocês viram pela hora, né? Mas enfim. Ok, agora eu vou colocar também o Google, porque também preciso, né, óbvio. E o último app, falta o último, gente. Ó, gente, eu falei de novo, mas enfim. Este. Pronto, pessoas. Bom, meus amores, enfim. Eu falei a palavra gente, então, se eu já tinha falado antes, coloque aqui nos comentários aqui que estarei vendo e deixando um coraçãozinho. E bom, meus amores, ficou desse jeito a minha personalização. Não foi aquela tanta personalização e afins, sabe, de colocar papers e tal no WhatsApp e afins no teclado e tal. Foi só uma personalização mesmo se eu ia passar, né? Tipo, desse negócio. Mas enfim, o vídeo ficou bem longo, mas ignorem. Eu não sei que horas esse vídeo pode estar postado, mas enfim. E bom, meus amores, espero muito que vocês tenham gostado. Sempre beijo no coração de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!